Tá passando em cima da estrada. Vai dar pra passar, cara. Ih, caralho, estrelou a pista, olha. Caralho, olha isso, velho. Que loucura. Caralho, o bagulho tá tipo quase caindo de verdade. Ó, fazendo que eu vou chegar, né? Bora ver se esse caminho aqui vai, né? Caralho. Que sinistro, filho. Passei do Rio. Caralho. Tá voltando por quê, irmão? Não dá pra ir? Puta merda. Olha lá o BO. Tá difícil chegar aí, hein?